Fala galera, eu sou Carlos Henrique, todo mundo já sabe disso aí. Estamos aqui na primeira revoada da ABB. Luan Alves. Marquinho, Israel, eu e essa galera toda aí, ó. Vamos fazer hoje a primeira revoada da ABB ano 2022. É a primeira de 2022, porque teremos muitas ainda esse ano. Essa galera toda aqui, ó. Galera de Petrópolis. Chico Bala? Então, mudou o nome, né? Andrezinho Carioca do Rio. Isso. Meu irmão Marcelo. Show de bola. Essa galera toda vai voar aí hoje. Certo. Então, galera, a intenção hoje, a gente vai fazer somente uma brincadeira. Hoje não tem competição. Teremos apenas um pouso na mosca. Pouso na mosca vai ter premiação, mas não é aquela competição valendo dinheiro. Valendo apenas troféu. A galera vai decolar daqui, vai pousar lá em Fragoso, na mosca. E quem acertar a mosca vai levar o troféu de primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto e sexto lugar. Então, galera, é só guardar as imagens aí. E a gente tem mulher voando, com certeza. E ela manda muito, hein, galera. Da Sports. Vamos parar aqui para a decolagem do meu amigo Arthur. Vovô, Arthur, vai fugir, irmão. Vovô, parabéns, meu parceiro. Luciano. Boa decolagem, garoto. Partiu. Boa. Lento, tranquilinho. Ah, moleque bom, hein? Tá na mão, garoto. E na rampa de madeira. Cheio de energia, peito pra frente, levanta a mão. Boa, garoto! A rampa vai continuar aí. Olha só. Porra, Rômulo bolado, hein, cara? Tá ele aí com a sua X5. E talento de decolagem, moleque! Responsabilidade na mão, passageiro, que é só curtir. Moleque tá no talento, Birutinha tá esticado, varal foi levantado. E o talento tá na demonstração da decolagem. Moleque Luan, pica da galáxia. Vai lá, moleque, faz a tua graça. E partiu ele. Tá na cabeça. Partiu, vai na paz, irmão. Galera, família maravilhosa presente na rampa. Você querendo fazer um voo duplo, só procurar a galera aqui. Tem gente aqui pra fazer. Olha o registro, olha o registro. Pai, filho! Aquelas que o coração arde. Fala, galera. E pra você que coloca dificuldade em tudo, que fala que o voo é só pra jovem, pra quem tem disposição, estamos aqui, eu, velho pra caramba, o nosso amigo aqui, André. Velho pra caramba também, Andrezinho Carioca. Andrezinho Carioca vai fazer um voozaço aqui, eu já vi vídeo seu já voando, gostei muito. E pra você que acha que é difícil, tá aqui, ó, a prova aqui, ó. Nada é impossível pra ninguém, valeu galera? Então quem quer se aventurar aí, ó, chega junto, tem espaço pra todo mundo. E olha lá galera, decolagem na mão, alô, correu André, partiu! Eita, moleque, inspiração pura, hein, meu velho? Inspiração pura, arrepiou até o cabelo do dedo aqui, meu parceiro. A mulherada que fala aí, mas a mulher não voa, a mulher não tem coragem, a mulher é isso, olha aí, galera. Sussu veio direto do Goiás, hoje morando em Petrópolis, tirando onda na decolagem. Parabéns, Su! É isso aí, galera. Representando esse esporte que só brilha. Moleque Henrique, tá na área, tá na decolagem, tá na cabeça. Puxa, mantém, mantém, travou, fecha a frente, Brasil!
Muito bom, muito bom, muito bom. Garrote Cabral entrando no fogo.